Olá, bom dia. Hoje estou no Alentejo, vim aqui a Évora para falar numa jornada de gestão sobre o que é o Lean 2 Segundos. Portanto, são 6 da manhã, já acordei, vou fazer a minha sessão de desporto matinal pelo Centro Histórico de Évora. Portanto, não é todos os dias que se tem a oportunidade de fazer isso. É um desafio permanente de estarmos sempre a tentar fazer um pouquinho melhor. Essa empresa é uma referência. Para nós, de Brasil. E eu acho que essa cultura nasce um pouco aqui com o Filipe, que mudou a vida de uma empresa. Mas que ele não quer só mudar a vida das empresas, ou pelo menos da empresa dele. Portanto, dá uma sensação que o Filipe também gosta de mudar vidas. E o melhor, o mais engraçado, é que parece que consegue. E era sobre isso que gostávamos de ouvir sobre o Second Wind. Ok, boa tarde a todos. Eu sou o Filipe. Queria agradecer à André e à Universidade de Évora o convite que fizeram para vir cá hoje. Vamos fazer uma apresentação um pouco específica daquilo que é a nossa cultura, a forma como nós vemos o mundo. Antes de começar a apresentação, eu vou resolver duas coisas que me chateiam aqui nesta apresentação, que foi o facto de eu querer ver os slides e ter estes dois candeeiros à minha frente, portanto, nas primeiras filas, e como eu resolvo tudo aquilo que me chateia, eu vou resolver isto agora. Vou começar a apresentação, começar pelo início. Ok. F5. Ok. Portanto, quem sou eu? Quem não sou eu? Eu não sou um orador. Não sou consultor, não sou perito em Lean. Não vos venho aqui amassar-vos a falar de SMED, Just-in-Time, Jiroca. Todos esses termos do Lean são úteis, mas o Lean que nós conhecemos e que vivemos todos os dias é muito mais simples que isto. Não tem nada a ver com isto. Eu sou um empresário normal, se é que eu posso chamar de normal, mas sobretudo sou um maníaco pelo Lean. Eu vivo o Lean de uma forma muito intensa. Para mim o Lean não é uma ferramenta. É uma forma de estar na vida. É uma forma de conseguir que todos os dias sejam um bocadinho melhores que o dia anterior. É basicamente isso. Falando um bocadinho da minha empresa, a Torre é uma PME. A maior parte de vocês, quando acabarem o curso, não vão trabalhar para o Jerónimo Martins, nem para o grupo Vila Galé, vão trabalhar para uma PME. Uma PME representa, as PMEs representam a esmagadora maioria do tecido empresarial em Portugal. O emprego é criado, sobretudo, pelas PMEs. A Torre é uma empresa que foi fundada pelo meu pai, que está aqui na plateia, e por um sócio, nós produzimos essencialmente, estamos de cozinha, estamos de casa de banho, exportamos 95% do que fazemos para o mercado europeu e temos um desafio, o nosso desafio é sermos uma referência mundial em qualidade e melhoria contínua. Não é nacional, é mundial. Aqui do lado esquerdo da imagem, este estampo que vocês veem, foi fabricado por nós e ganhou este ano o prémio de cozinhadora em França. A vida numa PME não é um mar de rosas. Eu entrei para a empresa em 2008, final de 2008, e encontrei uma realidade em que nós tínhamos sistematicamente os mesmos problemas que não eram resolvidos. Estávamos sempre em modo bombeiro, sempre a apagar incêndios. Cada dia era uma luta para tentar chegar ao final do dia e conseguirmos servir os nossos clientes com qualidade dentro dos prazos. Okay? E como nós levámos isso muito a sério, estávamos a pagar um preço muito elevado. Tínhamos vindo a crescer todos os anos,
porque temos clientes que valorizam a qualidade e o nosso esforço para proporcionar. O problema é que, quer dizer, nós fazemos um bom trabalho e o prémio diz é que temos mais clientes, ou seja, mais carne em cima dos nossos ombros. E esta pergunta está na parte de baixo do slide, passou muitas vezes pela cabeça. Será que o sucesso é um castigo? Nós estamos a estudar. Imaginámos um dia estar numa empresa em que temos reuniões quase épicas, em que nós tomamos decisões estratégicas, em que nós temos desafios estimulantes para resolver. E um dia acordamos e vemos que o nosso dia é só resolver problemas, é não podermos largar o e-mail todo o dia e toda essa poesia com que nós sonhámos quando andávamos a estudar. Não existe. Não existe. E à medida que vamos tendo mais trabalho e mais sucesso, cada vez temos menos vida, que era o que estava a acontecer. Cada vez chegava à casa mais tarde, cada vez tinha menos tempo para ver os meus filhos, e eu digo, fuma-se. Quer dizer, não é para isto. Não é isto que eu quero da minha vida. Eu quero melhor que isto. Tem que haver outra maneira. Eu estava à procura de algo diferente. Eu queria ter uma vida. Não queria só trabalhar. Queria servir cada vez melhor os meus clientes e queria ter uma vida própria. Parecem duas coisas, quer dizer, uma ou outra, mas não tem que ser. Obrigado. Está ligado. Está a funcionar. Aqui está com uma ótima melhoria ali, já não corro o risco de tropeçar no fio e fazer aqui uma figura. Obrigado. Ok, portanto, o sucesso é um castigo, não tem que ser. Eu, no final de 2014, estava, já não sei porquê, estava pela internet a procurar stand-up desks. Não sei como é que me lembrei, e encontrei um vídeo deste senhor que se chama Paul Avers, e vim a descobrir que eu tinha escrito um livro chamado Two Second Dream. E foi esse livro que eu li e que basicamente mudou a forma como eu giro a minha empresa, como nós trabalhamos em equipa e mudou também a minha vida. Até hoje de manhã vi ao Paul, pelo Voxer, e ele fez um pequeno vídeo que está em nós. Este aqui é o Paul Avers, ele está neste momento na Argentina, fez este vídeo para nós que hoje está. Well, hello, Emory University. This is Paul Avers. I'm coming to you from Buenos Aires, Argentina. I talked to Philippe this morning, and he said he's going to be speaking to you, and I thought I'd give you a special greeting. Just encourage you, as you start your Lean journey and begin to learn about Lean, Philippe is going to give you an amazing presentation. You have an opportunity to learn something that's world-class, and it can transform you and your organization. So I hope you have a great conference today. Listen carefully to what Philippe is going to say, because he's one of the best in the world at Lean, and you are going to learn so much. Thanks a lot. Have a great day. Uma coisa que o Paul tem, ele diz pelo menos 35 vezes por dia que é a melhor coisa do mundo. Neste caso, ele disse que era a melhor do mundo do Lean. Pronto, não é verdade, mas ele disse que está certo. O Lean 2 segundos é um Lean que... muito diferente do Lean tradicional. O Lean tradicional, vocês vão fazer Value Stream Mappings, vão fazer, vão estudar a teoria, a estatística que está por trás do Lean, por trás dos processos. Venham explicar isso a pessoas da indústria da pedra. Pessoas podem ter 50 anos, 60 anos, 30 anos, não interessa. São situações, são conceitos que estão perfeitamente para além do alcance deles. E a complexidade é um fator de exclusão. O que nós queremos implementar é uma cultura de crescimento das pessoas e de melhoria contínua, em que toda a gente na empresa, não só o gerente, não só os responsáveis do departamento, toda a gente participa diariamente na melhoria e na resolução dos problemas. É tão simples como isso. E o primeiro passo para nós resolvermos os problemas e conseguirmos ver os desperdícios e conseguirmos fazer as melhorias, nós temos que ver o desperdício. Temos que conseguir identificar que uma situação não está bem. Portanto, o primeiro passo é ver o desperdício, o segundo é fazer pequenas melhorias diárias e o terceiro é fazer os vídeos do antes e do depois. Vou-vos mostrar aqui agora, estamos a passar alguns vídeos. Nós, em pouco mais de um ano, fizemos 900 vídeos. Aliás, desde que eu vim para a Évora, onde ao final do dia temos 4 vídeos novos, eu nem preciso estar na empresa para fazer melhorias. Essa é que é a parte mágica do Second Link. Portanto, é um trabalho de equipa, é uma cultura. Portanto, a nossa rotina diária, esta fotografia foi tirada ontem de manhã, foi a Vera que apresentou a reunião matinal. Nós todos os dias, nós chegámos ao trabalho às 8 horas e começámos por ter a nossa reunião matinal. A nossa reunião matinal tem como objetivo dar reconhecimento às nossas pessoas, falarmos sobre os problemas que acontecem na produção, falarmos sobre reclamações de clientes, se as houver, falarmos de elogios, falarmos de tudo e mais alguma coisa. Toda a gente, todos os dias, sem exceções. Nós fazemos isto desde o dia 5 de janeiro de 2015. Não falhámos uma única vez.
é o mais importante que nós fazemos todos os dias, porque nós levantarmos de manhã não para fazer tábuas de cozinha. Nós levantarmos todos os dias de manhã, vimos trabalhar para crescer e para melhorar a forma como fazemos os tábuas de cozinha. É muito diferente. Não tem nada a ver. E, portanto, vou-vos mostrar agora no slide seguinte. A maioria das pessoas ficam a pensar, como vocês estão perfeitamente doidos, como é que é possível investir uma hora por dia de toda a gente, opa, na melhoria contínua? Uma hora por dia, se fizerem as contas, são quase 6 semanas completas por ano em que nós não estamos a trabalhar nos nossos produtos. Nós estamos a resolver problemas. Nós estamos a dar reconhecimento às nossas pessoas. Todos os dias. O Abraham Lincoln diz assim: "Give me 6 hours to chop down a tree and I will spend the first four sharpening my axe." O nosso machado mais importante são as pessoas. Nós afiamos esse machado todos os dias e queremos criar uma cultura, uma equipa de pessoas, os melhores solucionadores de problemas do mundo. Porque nós sabemos que fazendo isso bem, e o Lean não é só fazer as pessoas felizes, o Lean também são resultados. Nós, em 2014, tivemos um crescimento de 43%. 2014 foi antes do Lean, do Two Second Lean. Nós começámos em janeiro de 2015 e, até 2014, nós tivemos um crescimento muito forte. Com todos aqueles problemas que eu vos falei. O que é que acontece? Um crescimento de 2 dígitos ao ano e de 43% em 2014 é muito difícil de absorver numa organização. E nós estávamos mesmo por um fio. Estávamos mesmo a arrebentar pelas costuras. Estávamos mesmo a não aguentar mais. No final de 2014. Em 2015 começámos a trabalhar 35 horas por semana. Fala-se apenas 35 horas por semana, nós já lá estamos. Ok? Não começámos uma hora no primeiro dia de janeiro, foram 5 minutos e fomos crescendo à medida que fomos ganhando maturidade e o processo foi desenvolvendo. Posso-vos dizer que nós, em 2015, crescemos 24% em relação a um ano em que nós estávamos na saturação, crescemos 24%, que trabalhámos apenas, em média, 35 horas por semana, ou seja, mais vendas, menos horas de trabalho, muitíssimo menos horas extra. Como é que isto se explica? Eu não tenho uma varinha mágica, mas hoje tenho uma equipa que elimina desperdício todos os dias. E nós chegámos lá de duas formas diferentes. A primeira e a mais imediata foi em termos da motivação das nossas pessoas. Para muitas pessoas, o facto de ser segunda-feira de manhã é a pior coisa que pode existir. Aliás, a maior parte dos ataques cardíacos está estatisticamente demonstrado acontece que é segunda-feira de manhã. Tem que haver uma razão para isso. As nossas pessoas levantam-se para ir trabalhar motivadas, porque todos os dias são diferentes. Todos os dias elas têm meia hora para resolver os seus problemas. Eu disse-lhes assim, meus amigos, pá, fuma-se. Vamos resolver. Cada um de vocês faça o Lean, não para a empresa ganhar mais dinheiro. Não é esse o objetivo. Melhorem as vossas condições de trabalho, resolvam os vossos problemas. Façam isso. E nós estamos aqui, eu estou aqui para vos ajudar o máximo que eu puder, para vocês conseguirem realmente atingir os vossos objetivos. Chegarem ao final do dia com um sentido de realização que o trabalho vos corre bem e que vocês estão a conseguir evoluir. E, portanto, quando nós conseguimos fazer isso, eu falei-vos de dois aspectos então, que tornaram possível nós fazermos muito mais com muito menos tempo e muito menos energia. O primeiro foi a motivação das pessoas e o segundo foi termos processos que estão continuamente a ser melhorados. Nós estamos continuamente a eliminar dos 8 tipos de desperdício dos nossos processos. Ou seja, temos processos cada vez mais simples, cada vez mais eficientes, executados por pessoas cada vez mais motivadas. Estão a ver o efeito? A magia é essa. É tão simples que a maior parte das pessoas não acredita que possa ser assim tão simples. Ok, desperdício. Há 8 tipos de desperdícios que vocês seguramente conhecerão do Lean. O que é o desperdício? O desperdício é tudo aquilo que nos faz a vida negra. Portanto, são todas as dificuldades, as coisas complexas, a complexidade a gente está a fazer um trabalho assim, fuma-se, parece que as coisas só correm mal, não conseguimos fazer aquilo que queremos. Eu vou-vos dar um exemplo. O desperdício faz-nos a vida negra. A Vera trabalha connosco e a Vera, a Vera faz carregamentos a fornecedores. É uma das coisas que ela faz. E ela, há um ano atrás, precisava de 2 dias completos para fazer carregamentos a fornecedores. Mas a Vera está numa empresa que
implementa e vive o teu século de todos os dias. E numa daquelas meia horas de manhã, a Vera pergunta-se: mas porquê custa tanto? Pá, porquê é que eu preciso de 2 dias e chego tarde da casa para pagar a fornecedores? Temos que pagar os fornecedores à mesma, mas não queremos essa dificuldade. E a Vera percebeu-se que, desses 2 dias, como as faturas estavam mal classificadas nas capas, ela perdia muito tempo à procura de faturas. E ela fez uma melhoria de 2 segundos, que foi, pá, para vocês é óbvio, mas nós estávamos nesse aspecto, estávamos tão mal, e aquilo estava muito mal organizado. A Vera organizou aquilo por fornecedor, por data, e de repente, em vez de precisar de 2 dias, precisou só de 1. Com essa pequena melhoria, com aquele momento de parar para pensar e fazer a melhoria para ela. Vamos pensar numa coisa. A dor é real. A Vera ganhou 1 dia em 20 dias. Tem um mês, 20 dias úteis. Sabem o que é que isso quer dizer? Imaginem que nós não éramos livres. Daqui por 20 anos, se nós juntássemos todos esses momentos em que ela esteve ali a perder um dia por mês à procura de faturas, organizá-las, é o equivalente a Vera em 20 anos ter passado um ano inteiro da vida dela em que ela chegava à fábrica no dia 3 de janeiro, às 8 da manhã, sentava-se e começava a procurar faturas. E fazia isso até o meio-dia. E ao almoçar, regressava e da parte de tarde continuava. Toda a semana, todo mês, até ao fim do ano. Isto é real. Isto não é uma história. Isto é real. E a única coisa que nós eliminámos foi desperdício. E quando nós eliminámos desperdício, criámos espaço para fazermos tudo aquilo que nós possamos imaginar na vida. Inclusive, chegar a casa mais cedo, poder sair dos amigos. O Lean liberta-nos tempo para aquilo que nós mais gostamos de fazer. Tempo que, de outra forma, seria desperdiçado e que nós nunca mais iríamos recuperar. É essa a magia do Lean. Portanto, eu quando falo Lean, saco de boxe ou pensador Lean, o Lean, o desperdício, está-nos a constantemente a espancar, todos os dias. E nós, ou somos um saco de boxe passivo, estamos a apanhar, ou então, respondemos, um pensador livre continua a levar levar murros no desperdício, mas devolve, riposta. Estão a perceber o que quero dizer? É isso que o livro permite fazer. Portanto, o livro, 2 segundos, é simples. E é o facto de ser simples que permite que toda a gente na empresa, o funcionário com 30 anos de casa, à pessoa que está a começar a trabalhar connosco, consiga percebê-lo. Porque a gente basicamente diz às pessoas: resolve o que te chateia. Eu não lhe digo: faz-me um value stream mapping ou faz-me uma análise estatística neste processo. Eu digo-te assim ao António: resolve este processo, resolve o que te chateia. E as pessoas sentem-se, ao tempo em inglês, empowerment, as pessoas sentem-se com o poder de mudar o seu destino. Temos aqui o Paul Ekers. Ele diz no livro dele, que eu recomendo que vocês leiam, Smart People Can't Believe It Can Be That Simple. Isto parece simples demais para ser verdade, mas pronto, para ser verdade. Nós fizemos o seguinte, pegámos numa equipa de pessoas normais, faltam já aqui 3 ou 4 pessoas que entretanto nós contratámos, porque o Lean não é uma política de austeridade. O Lean permite nós termos clientes mais satisfeitos, que temos preços mais competitivos, que depois permite fazermos criação de emprego e não redução de emprego. O objetivo dele não é reduzir emprego. E esta aqui é a mesma equipa em modo de guerra contra o desperdício. O Lean falou-se aqui de manhã. Coisas importantes da vida não têm que ser sérias, não têm que ser formais. Nós divertimos-nos todos os dias por vir trabalhar. Vamos ver agora aqui uns exemplos, alguns vídeos. Ok, vamos ver este aqui, é uma melhoria do trabalho. Está a rolar. Então, problema aqui. Vamos mudar este esquema do fluir para mais alto. Porquê? Porque isto está aqui um bocadinho para as pessoas. Então, gostam, exemplifica, para me perceber. Gosto de vir aqui, dizer que vim aqui ao alto. Certo. Ou baixar para o nosso freio disto, mas tinha que comer. Isso é um perigo. Se for a grande conhecer no olho, pode ser mais grave. Podes fazer a melhoria? Melhoria, vamos mudar isso sim. Ok, estamos de volta, Soares. Então, qual é que foi a melhoria? Está, vamos melhorar os 2 segundos. Foi passar isso para? Passar, sim. Só cá tem um problema. Onde é que está o problema? O problema é que sobre o 10% de isso para a pessoa. Vamos experimentar, António. Estou a aprender, mas não sei o que é isso.
Nós não queremos excluir ninguém de por isso. Não, não, tem que esperar acesso para todos nós. Se lá chega lá, toda a gente chega. Epá, grande trabalho, sou viajório. Só que sou lá. Outra boa melhoria. Ok, o António é o nosso minion. Temos muito orgulho nele. E como vocês podem ver, são pessoas perfeitamente normais, quer dizer. Mas tem este tipo de, quer dizer, de boa disposição de trabalho. O trabalho não tem que ser, pá, um castigo, não é? O trabalho tem que ser divertido. Vou-vos mostrar mais um vídeo. Este agora é um exemplo de Lina em casa e uma das razões pelas quais eu me posso considerar um maníaco público. Vamos ver se vocês gostam do vídeo. Pera, fica-me aí, portanto, compraste uma peça nova. Que dá muito jeito para pôr a prata e o papel celofane. Isso é uma melhoria. Melhoria número 1 foi comprar essa peça. E compraste a peça e o que é que tu descobriste? Qual é que era o... Eu me lixava para abrir esta cena. Porquê? Porque tem aqui duas patelas. Vamos ver aqui como é por menor. Aqui esta patelazinha. Deixa eu ver a patelazinha, ok. Sim. Caça aí. E outra do outro lado. E tudo... Uma, eu conseguia abrir. A outra vinha lixada para abrir. Já vinha lixada para abrir. Ou seja, este é o tipo de situações que nós temos. Que é chamada pedra no sapato, pain in the butt, como dizem os americanos, que, pá, basicamente, ia te perseguir toda a vida, isto era a frustração de resolver isso. Pronto, eu tenho um logo outro lado, que é o maníaco do Lino. E tu, próprio, amanhã és maníaca do Lino. Eu sou maníaca. Mas, e pronto, ele disse que ele já me resolveu. Certo, ok, então vamos passar aqui, vou deixar o maníaco do Lino falar. Pronto. E eu, basicamente, o que é que fiz? Fiz a questão, mas porquê é que. De um lado é fácil e do outro lado é difícil. Tem que haver uma razão. Quer dizer, não, vou perder agora 2 minutos para tentar perceber. E descobri que num dos lados a patilha de fecho era ligeiramente mais longa. E portanto, quando eu carregava, ela não descansava. E eu simplesmente abri, peguei numa faquinha e rompi. Para nem dividir o que foi. E aconteceu a magia. Agora é fácil de abrir dos dois lados. Ou seja, opa, acabou-se a frustração. Isto só me deu frustração uma vez. Por isso é que eu posso dizer que se vai considerar uma mania repelida. Eu não tive que sofrer com isto a vida toda por essa mentoria. Custou-me. E eu parei e disse: porquê? Porquê? Não é normal. Porquê que não lá funciona? Não lá funciona. Eu não estou disposto a aturar isto a minha vida toda. Vou resolver agora. E resolvi. E a vida fica melhor. Por isso para sempre. Por isso para sempre. Viva lindo. Ok, estamos lá. É um exemplo de como o Lino muda as nossas vidas muito para além do trabalho. As frustrações e o desperdício não é só no trabalho que nós temos dificuldades. Na nossa vida pessoal, a forma como nós fazemos o pequeno almoço de manhã, a forma como estamos numa conferência, tinha prova de um candeeiro muito bonito, aliás. Eu elogiei a Andreia, porque isto é um setup para uma conferência muito original. Mas estava a masturbar, eu fumo-se e ia resolver esse problema. Ok, estamos no Alentejo, falou-se muito em agroturismo, em agro, várias coisas. Eu tenho um amigo dos Estados Unidos, chamado Thomas Reiner, que é um chamado Lean Farmer. Ele aplica os conceitos do Lean na quinta dele. Eu estive agora no Japão em março, juntamente com o Paul Ekras e mais Thomas também lá estava. Fiz uma entrevista ao Thomas lá no nosso canal do YouTube, se quiserem ir ver. O Thomas vai falar um bocadinho do Lean Farming. E eu vou-vos mostrar, porque a maior parte dos agricultores tem uma vida miserável, porque eles não podem sair da quinta, porque têm os animais para tratar, e têm a quinta para cuidar, e o Thomas tinha este problema na quinta dele. E ele decidiu aplicar os conceitos do Lean. Eu descobri mais tarde que ele trabalha numa empresa que faz componentes para reatores nucleares. Fiquei um bocado surpreendido, porque eu pensei que ele vivia da agricultura, mas não. E ele é a Black Belt em Lean, conhece todos aqueles conceitos avançados do Lean, mas ver os vídeos dele na página do YouTube dele é muito interessante, porque nos dá uma visão completamente diferente, num outro contexto, da essência dos conceitos principais do Lean. Eu vou-vos mostrar dois vídeos dele. Ele teve a amabilidade de fazer também hoje um vídeo que eu liguei agora ao final da manhã. Onde é que está isto? Aqui.
E vir ao final da manhã, ele estacionou o carro e fez este vídeo. Este vídeo foi feito agora de manhã para nós. Vamos ver. Hello, University of Evora. I'm Thomas Ryan, the lean farmer. And today I believe you're going to be here in Puglis on 2 Second Lean. And let me just encourage you to take that to heart. It's one of the most powerful things that you can do to change your life. And my wife and I run a small farm in the United States. And it's small, but it grew really fast and we became overwhelmed. And because we were able to implement 2 Second Lean, we kind of saved our farm, if you will. And it is applicable to just about everything you can possibly do in life, whether it's farming, manufacturing, or how you manage your refrigerator at home. 2 Second Lean can help you out. And it's all about making your life better, making your life easier and fun, and more joyful, and just having a good time with it. So enjoy listening to it and take it to heart and have a good time with it. Ok, portanto, obrigado aqui ao Thomas por ter partilhado um bocadinho de tempo dele para nos enviar este vídeo. E vou-vos mostrar agora um vídeo. Ele tem inúmeros vídeos na página dele do YouTube que eu recomendo que vocês vejam. Vamos ver este vídeo que está sobre resolver o nosso tempo. Olá, eu sou Thomas Reiner e welcome to another short clip of Farming Outside the Box. Today we're going to talk about simple improvements. And if it's not simple, it's probably not a good improvement. And one of the things that we have to do here on the farm is we come down and we feed the pigs. We feed them twice a day, and they have to do that just to kind of keep them happy. And one of the things we always discovered when we got down here was something had happened to our electric fence. So we had the electric fence running around this pin, and then they could get out and go free range this way, and this pin is used to train the pigs on the electric fence. But they're always getting in there and knocking down something or tearing something out there, the most destructive creature on the farm. And then I was always finding myself having to turn around and walk all the way back up, way past the house up there to the shop, and get a pair of pliers or a hoe or a shovel, and then walk all the way back down here and fix the fence. So the simple improvement was we just brought the tools to where they were needed. I don't have a shadow board, but each tool has its place. We've got the shovel, got a stick, got a hoe, got a hammer, because you always need a hammer doing stuff, got a saw, and then there's a pair of pliers down there that kind of blend in with the side, and then I even have my mask, because I don't like breathing in that dust. And so that saves us a ton of time now on the farm. Something happens down here, we just go straight to the point of use, get our tool, use it, and put it right back where it goes. It's also easy to see if something's missing, and we know that one of our tools isn't where it's supposed to be. And so you would look at that and say, boy, that's pretty simple, you know, what's the big deal about that? And I guess that's my point of this video is, if it's not simple, then it's not a big deal. When folks look at an improvement and they go, boy, that was really simple, then it was a good improvement. If they look at it and think it's complicated, then it's not a good improvement. So if you're going to make an improvement, make sure it's a simple improvement. Thanks for watching another short clip of Farming. Ok, um exemplo muito simples, não sei se toda a gente percebeu o que ele disse, está em inglês. Ele basicamente tinha a chatice, sempre que os porcos davam cabo da vedação, ele tinha que ir à casa lá acima buscar as ferramentas. E fez uma melhoria simples, porque o Lean é simples. Ele pôs as ferramentas no sítio onde elas são necessárias. Mas ele teve que ver o desperdício para fazer a melhoria e depois fez um vídeo. E ao fazer o vídeo estávamos nós dois aqui, todos a tirar partido e ficar inspirados com aquilo que ele fez. A primeira medida do Lean é essa. Em termos de melhorias, nós podemos dizer, ok, como é que melhorias de 2 segundos conseguem mudar a nossa vida? 2 segundos, uma melhoria, 2 segundos é uma melhoria que nos faz ganhar 2 segundos. O importante é ser todos os dias. No dia em que vocês, com as vossas pequenas melhorias, tiverem poupado 10 minutos, 10 minutos que não vão à procura da ferramenta, 10 minutos que não vão ter a frustração de encontrar qualquer coisa fora do sítio, 10 minutos, o que quer que seja, no final do ano, vocês ganharam uma semana completa de trabalho, 40 horas, quando ganharem os primeiros 10 minutos. E uma melhoria que vocês façam agora, um problema que vocês resolvem agora, vocês vão tirar o benefício para sempre. Ou seja, 10 minutos, ao fim dos primeiros 10 minutos, poupados com o vosso gênio, com a vossa capacidade de resolver problemas, com melhorias super simples e executadas consistentemente todos os dias, vocês ganharam a vossa primeira semana por ano. Ao fim dos primeiros 10 minutos, façam as contas, eu já fiz. Enfim, são mesmo essas as contas que surpreendem. Ok. Ok. Porquê é que os vídeos são tão poderosos? Porque os vídeos, quando nós temos na nossa reunião matinal, as nossas pessoas a ver os vídeos, a partilharem a sua criatividade,
E temos eu ou outra pessoa qualquer a dizer-lhes: oh, José, fizeste um excelente trabalho. Nós estamos a dar a resposta a isto que o William James, que é um pensador americano do final do século XIX, isto já é velhinho, quer dizer, já vem desde sempre da história da natureza humana. The deepest craving of human nature is the need to be appreciated. Reconhecimento. Todos nós, se tivermos essa felicidade, já tivemos momentos na vida em que alguém olhou para nós nos olhos e nos disse: fizeste um excelente trabalho. Como é que nós nos sentimos quando isso acontece? Muitíssimo bem. Muitíssimo bem. Toda a gente precisa disso. Uma criança precisa disso. Uma professora precisa disso. Um aluno precisa disso. Um filho, um pai, toda a gente precisa disso. Não é, ele diz, da deepest need, não fala em need, não fala em necessidade, fala em craving. É uma fome. Isto é profundo da natureza humana. E quando nós damos às nossas pessoas, todos os dias, reconhecimento, algo mais que acontece. As pessoas vêm trabalhar, não só com as mãos, mas com a sua mente e, sobretudo, com o seu coração. Falou-se aqui de manhã, o António falou em paixão. Agora, imagine uma organização em que toda a gente vem trabalhar com paixão, não só... Quer dizer, é muito fácil para um gerente de uma empresa. É o seu pequeno bebê, a empresa, é o seu sonho de criar uma empresa maior e melhor. Mas as pessoas numa empresa não querem discursos visionários. Os funcionários não querem saber como é que o dono da empresa quer ser o maior na sua cidade ou no seu país. As pessoas vêm trabalhar por outras razões, que não as razões do dono da empresa. As pessoas precisam de reconhecimento, precisam de ter soluções para os seus problemas. É isso que as pessoas procuram quando vêm trabalhar. Por isso é que o que este senhor descobriu, ou melhor, pôs por escrito há 100 anos atrás, é muito importante. Portanto, eu descobri que até 2014 eu estava a fazer tudo errado. Estava a tentar fazer as coisas sozinho. E, entretanto, um dos livros que eu li, aliás, eu leio todos os dias, foi um hábito que eu criei, por isso é que eu fiz a pergunta ao Jorge e ao António se eles liam todos os dias. A melhoria contínua, não é só nos outros processos. A melhoria contínua começa em mim, todos os dias, melhorar um bocadinho, e eu leio meia hora por dia. E um dos grandes livros que eu li é este, Build to Live, está ali o autor, que é o David Long. Ele diz assim: Build yourself. Build your people, and then your people will build your company. O David passa metade do ano fora da empresa. O Paul Akers passa, neste momento, aí, 9 meses por ano fora da empresa. São empresas de extremo sucesso. Eles são ambos milionários. Mas funcionam sem eles lá estarem. Para mim, isso é uma visão de sucesso. E eles criaram uma equipa. A maior parte das pessoas de sucesso que vocês conhecem são os escravos das empresas. Eles não podem sair de lá. Chegam às 6 da manhã e saem às 11 da noite. Isso para mim não é a minha visão de sucesso. Isto é a visão de sucesso. É nós conseguirmos, primeiro, construirmos a nós próprios todos os dias, construir uma equipa, e essas pessoas depois vão construir a empresa. Portanto, eu recomendo vivamente que leiam este livro. Está disponível na Amazon, em formato Kindle. Aliás, o livro do... Este livro, pontos, é pago. O livro do Paul Akers é totalmente gratuito. Está disponível em formato áudio em inglês, em formato PDF em inglês. A versão portuguesa está disponível desde agosto do ano passado e eu neste momento estou a gravar a versão em português. Na Rádio Voz de Moriz. O áudio é em português. Outro livro que eu acho que é extremamente interessante é este The Adventures, Patrick Lencioni. Fala-se em muitas... Ele diz assim: Organizational health will surpass all other disciplines in business as the greatest opportunity for improvement and competitive advantage. Really. Há inúmeras... Estamos aqui numa escola de gestão. Há inúmeras ferramentas importantes em termos de marketing, finança, business intelligence, indústria 4.0, tudo o que vocês quiserem. A saúde de uma empresa é muito mais importante que a inteligência de uma empresa. Portanto, este livro é um livro fantástico. Eu acho que, eu chamei de pessoas 1.0. Alguém me ia falar, hoje que me ia falar da indústria 4.0, e pensei, fuma-se, eu preciso de alguma coisa. Pessoas 1.0. Portanto, essa foi a minha teoria. Ok, sim senhor, para terminar, o objetivo de eu ter vindo aqui hoje não foi porque eu gosto de falar em público, não foi porque eu procuro vendas para a minha empresa, não foi porque eu preciso alimentar o meu ego. Eu vim cá porque queria, tal como fizeram comigo, como tiveram a bondade de partilhar comigo esta oportunidade, e eu agora tento partilhar com outras pessoas. Winston Churchill disse assim: Action is there.
Hoje é dia da ação. Há as pessoas que fazem acontecer e as pessoas que perguntam o que é que aconteceu. Estão a ver a diferença? Há questão de ideia. Vocês podem ter gostado mais ou menos da minha apresentação, mas o que realmente conta é se esta apresentação de alguma forma pode mudar as vossas vidas. Agora, mudar a nossa vida não é uma mudança radical, não é uma mudança ao som da música do Senhor dos Anéis. Não tem que ser isso. É uma pequena mudança. É uma pequena mudança, colocar-vos num caminho de crescimento pessoal, de descoberta. Porque tudo aquilo que eu disse aqui hoje foi push, foi eu empurrar para as vossas cabeças. Mas vocês só conseguem passar a ação quando for pulo, quando vier dentro de vocês. Quando vocês fizerem a vossa descoberta. Tem que ser vocês a descobrir. Tem que ser vocês a ter aquele momento de epifania e dizer: uau, eu percebo o que isto quer dizer. E isso só se consegue dando um pequeno passo todos os dias. A pergunta é, e agora? O que é que vocês vão fazer? Vão começar todos os dias a ler 5 minutos deste livro ou não? Do livro do Two Second Lean. Vão criar o hábito de todos os dias verem um pequeno vídeo do Paul Akers, ou do Filipe, ou do Thomas Reiner, ou do Nick Cosell, do Walter Zendwolf. Estão a ver? A oportunidade está nas vossas mãos. E eu espero que vocês agarrem. Sim, senhor. Se me quiserem contactar, Filipe@torre.pro, está aqui a nossa página do YouTube, nós todas as semanas temos pelo menos 5 vídeos. Nós temos cerca de 200 vídeos públicos, os outros 700 nós não podemos pôr tudo porque senão é mal estes vídeos. Podem subscrever o nosso canal se quiserem, enviem e-mails e, portanto, era isso que eu queria dizer. Obrigado pela participação por estar oficialmente terminado. Muito obrigado. Pode melhorar a vida, pode melhorar uma empresa, que pode trazer eficiência, mas como é que se consegue implementar de início? Como é que se consegue motivar pessoas para esta resistência à mudança? Porque trata-se de mudar todos os dias qualquer coisa. Isso tem que se encarnar aí. A parte mais interessante é que isto é tudo muito simples, quer dizer, não é complicado. Nós começámos... Mas não tiveram resistência? As pessoas não sentiram medo? Não sentiram, quer dizer, nós começámos o livro na casa de banho. Nós temos a casa de banho da empresa, isto está no livro, não foi inventado por mim. A inovação que nós fizemos, aliás, o Paul Akers recebe diariamente 300 e-mails e pedidos para visitar a fábrica dele são 10 por dia, e pedidos para fazer conferências e tudo mais. Portanto, eu entrei no radar do Paul Akers quando lhe enviei um dia um vídeo com a melhoria que nós fizemos na casa de banho. Eu, em janeiro, eu tinha dois objetivos. O primeiro era, eu queria começar um livro na casa de banho, mas as nossas casas de banho eram um terror. É uma fábrica, não é um escritório. Marmoristas. Pessoas da pedra. Portanto, não é um ambiente muito limpo. Eu tenho fotografias das casas de banho do antigamente, vocês não vão querer ver essas fotografias, que eu me tinha medo. E eu perguntei, ok, como é que eu vou conseguir treinar e ensinar às pessoas? Vou falar até porque eu trabalho numa stand-up test, já consigo estar sentado. Como é que nós conseguimos criar um ambiente de respeito numa casa de banho? Como é que nós conseguimos que as pessoas lá vão e deixem essa vida limpa? Ou, por exemplo, não deixa papel no chão. Tudo pode acontecer numa casa de banho do marmorista. Como é que é possível isso acontecer? E depois, nas empresas que estão a implementar o Two Second Lean, o que acontece? As pessoas, elas próprias, limpam as casas de banho. Não há empregadas de limpeza. E eu pensei, como é que eu consigo fazer isto? Parece-me um enigma. Eu estava na Bélgica e pus-me a pensar e cheguei a uma conclusão. Cheguei lá. Falei do Dr. Second Lead, disse que íamos começar na casa de banho e disse-nos assim: ok, meus senhores, sim senhor, uma coisa que nós dizemos todos uns aos outros que somos uma equipa, não é? Que isso é muito bonito e tal. Então, por que raio é que os patrões têm umas casas de banho limpinhas no escritório e vocês têm estas latrinas?
Onde é que está aqui a equipa? Onde é que está aqui a igualdade? Não estou a ver onde é que ela está. Portanto, a partir de hoje, eu falei, o meu pai é um dos sócios, o outro sócio também estava a ouvir, eu disse assim, a partir de hoje, os engenheiros, os donos da empresa, eu incluído, vou usar a mesma casa de banho que toda a gente, que é a casa de banho da produção. Vai ser a casa de banho para todos nós. E depois disse o seguinte, nós temos duas casas de banho, uma vai ser uma casa de banho LIN e uma vai ser uma casa de banho normal. A casa de banho LIN usa quem quiser. Se quiser usar, tem aqui uma folha aqui afixada na porta. As pessoas que estiverem a usar, ou tiverem a passar para usar a casa de banho LIN, põem lá o seu nome. É muito simples usar a casa de banho LIN. Só é preciso três coisas. Respeito pelas pessoas, deixarmos as coisas melhor, encontrarmos e melhoria contínua. Se te identificares com esses valores, és bem-vindo a usar a casa de banho LIN. Tá, se não te queres chatear com isso, ou se não te identificas com isso, não há problema, tens a casa de banho normal. Não é uma casa de banho má. É uma casa de banho que será aquilo que vocês fizerem dela. Agora, se a casa de banho normal estiver suja, opa, eu estou-me borrifando por isso, não quero saber. Nem vou chamar a minha atenção. Porque eu não vou usar essa casa de banho. Eu vou usar a casa de banho limpa. Ah, e outra coisa. A casa de banho limpa vai ser limpa todos os dias e vai ser limpa por mim. E começou assim. E é interessante, nas primeiras duas ou três semanas tínhamos só dois ou três nomes a usar a casa de banho limpa. Mas ao fim de 5 semanas estavam lá os nomes de todos, menos de duas pessoas. E a casa de banho LIN, desde o primeiro dia, esteve sempre impecável. Nunca esteve suja. E era usada por 3, 4, 5, 20, 25 pessoas todos os dias. Porquê é que vocês acham que as mesmas pessoas que antes deixavam uma casa de banho suja passaram a ser respeituosas numa casa de banho limpa? O que é que vocês acham que isso aconteceu? O que é que vocês acham? Qual é que foi o fator determinante? Eu podia ter obrigado a usar a casa. Eu não sou patrão, mas é como se fosse. Eu podia ter obrigado e de ter que usar a casa de banho limpa, de antes de ser respeituosos. O que é que vocês acham que tinha acontecido? Liberdade de escolha. Liberdade de escolha. Como é que te chamas? Gonçalo. Estou cá, Gonçalo. Isso mesmo. Liberdade de escolha. As pessoas que usaram a casa de banho limpa fizeram-no ao ritmo delas, no momento que quiseram e quando quiseram. Foi só isso. E esses dois, nós descobrimos na reunião matinal que eles estavam empenhados a mostrar a toda a gente que a casa de banho normal podia ser ainda mais limpa que a casa de banho limpa. E nós, nesse dia, definimos e decidimos que todas as casas de banho iam passar a ser limpas. E passado 8 semanas, aconteceu uma coisa espantosa. Numa reunião matinal, um dos nossos funcionários, um dos nossos colegas, a falar em nome da equipa, disse assim, Filipe, nós temos uma ideia para mais uma melhoria na casa de banho. E eu, boa, qual é que é a melhoria? E ele diz, nós queremos todos limpar a casa de banho. Ao fim de 8 semanas. Eu limpei-a todos os dias. E eu tenho N cenas para fazer todos os dias, como toda a gente tem. Mas eu sabia, estava a fazer uma coisa importante para o meu crescimento do LIN. Aliás, as nossas sanitas, eu posso mostrar, não têm tampa. É cerâmica direto. E são confortáveis. Quem acha que não é confortável é porque nunca utilizou. Porque eu, pá, nós temos duas sanitas. E eu, para limpar aquilo em condições, pá, isto não tem a tampa de cima, tem aquela tampinha de baixo. Aquilo era uma seca. E eu tinha que limpar a tampa de cima por cima e por baixo. A parte da gente senta por cima e por baixo. E a cerâmica. E eu precisava de 5 minutos para cada uma. E pensei, meu Deus, isto aqui é uma... Isto chateia-me. E eu decidi, o LIN é a subtração, por isso eu subtraí as tampas. Tirei as tampas fora. O meu pai estava aqui a ouvir. Eu demorava 5 minutos a limpar a casa de banho, mas o meu pai, uma vez para limpar, para me ajudar, ele demorou 30 segundos. Mas isso é o meu pai. E quando nós temos processos simples, nós hoje demoramos os dois 30 segundos e fica um resultado de qualidade. A qualidade não diminuiu. Diminuiu foi a complexidade. Isto a falar de quê? Qual era a pergunta? Ok. O LIN começa na casa de banho. Obrigado. Eu acho que atualmente as soft skills são algo muito mais importante que os conhecimentos técnicos que vocês vão ter aqui, na universidade. É muito mais que saber a doutrina da gestão, é sobretudo, quer dizer, imaginem esta grande árvore que está aqui à vossa frente, tem uma árvore enorme, carregada de frutos. E nós, muitas vezes, estamos a olhar para um fruto, está naquela árvore, um galho lá em cima, e vamos buscar uma escada e vamos ver a forma de lá chegar. Encarem isso como uma teoria empresarial complexa. Mas para a maior parte das empresas, o que é que acontece? Temos aqui frutos que estão aqui à distância de uma mão, que nós não estamos sequer a apanhar esses. Mas tem que estar carregada de frutos nos ramos mais baixos.
E esses frutos, para mim, são coisas tão simples, relacionadas com nós conseguimos criar uma cultura em que as pessoas se sentem reconhecidas, em que o potencial das pessoas. O Paul Iger teve uma visita da Bombardier, fosse aqui na Embraer, eu tive a Bombardier que foi lá visitá-lo a Bellingham, lá nos Estados Unidos, e contaram uma história de um colaborador da Bombardier que na festa de despedida, ao fim de 30 anos, a trabalhar na Bombardier, disse assim: vocês durante 30 anos tiveram o trabalho das minhas mãos. Podiam ter tido o trabalho da minha mente e do meu coração, mas nunca o pediram. São palavras muito poderosas. Muito poderosas e muito duras. Nós, numa organização, quer dizer, nós podemos ter o conhecimento todo de tudo e mais alguma coisa em termos técnicos, podemos ter as melhores máquinas, mas eu garanto-vos, se vocês forem à minha empresa, não trocar as mesmas instalações, as mesmas máquinas, vocês troquem as pessoas, o que é que vai acontecer? É outra empresa, não tem nada a ver. Eu posso trocar máquinas. Não troco. Aliás, temos uma que estamos agora a encomendar. Uma máquina nova. Vocês podem trocar tudo numa empresa, mas se trocarem as pessoas, tudo muda. O mais importante são as pessoas. E se vocês conseguirem ter uma equipa em que toda a gente está a dar o melhor que tem, vocês podem dizer, um dia se tiverem um cargo em que tenham uma chefia, vocês podem ter a ideia estúpida de dizer a alguém, ingênua, dizer, olha, faz este trabalho e dá o teu melhor. Nunca na vida. A pessoa vai fazer como bem lhe apetecer. Ninguém consegue obrigar alguém a dar o seu melhor. Esqueçam isso. Não existe. O que nós queremos criar, com nossos conhecimentos da natureza humana, nossos conhecimentos de gestão de equipas e de pessoas, é criar ambientes, culturas, em que as pessoas se vão sentir felizes e motivadas para dar o seu melhor todos os dias, porque querem. E isso faz toda a diferença. Mesmo que pode não ser a pessoa com os maiores conhecimentos, pode haver gajos muito brilhantes e muito inteligentes, mas se vocês tiverem as pessoas com vocês que estão dispostas a dar o melhor que têm, com toda a energia que têm, isso muda tudo.